Salve Mil Grauzinho Quarto. Salve. Vamos de Free Fire, galera. Começando aqui mais aquela livezinha pesada, bolada. Isso. Vamos começar por uma solo, né? Vamos começar com uma solozinha. E grauzinho quarto. Vai. Isso. Eu já tentei mudar, mas aonde eu vou? Tem mulher querendo amar. Rapariga, eu sou. Tu sabes como é. A cara é fraca. Não aguento ver mulher. Rapariga, eu sou. Eu já tentei mudar. Corre, viado, corre. Tem nega aqui. Já volto, tamo junto, garoto. Mano, hoje eu não tô no dia, mano. Ô, louco, viado. Caraca, mano. Hoje eu não tô jogando merda nenhuma, velho. Como assim? Não joga mais hackeado, é? Olha isso, como assim não pode jogar mais? Por quê? Não entendi, cara, não entendi não. Ah, agora lascou-me. Vou jogar solitão. Novamente. Salve, Bruninho Beat. E aí, Bruninho, tudo bom, mano? Cola aí, cola aí, cola aí com nós, mano. Uma hora depois. Cadê a música, mano? Tirei a música e tal.
Uma boa farra, gosto, é bom demais. Mas hoje não, hoje mudou nossa vida. Fiquei muito feliz. Agora nós temos a escola digna. Um programa escolar. Eu preciso de uma balada. O quê? Patrão, nós temos a melhor balada do Brasil. Nosso parceiro do Forró Boys. Demorou. Forró Boys. Sai do meio. Eita! Chega mais, Roger. Deixa comigo, Rony Boy. Forró Boys na balada, meu parceiro. Agora no volume 6. Curtindo o bate pelo. Na balada hoje tem Forró Boys. E a galera quer curtir com nós. Solta o som de DJ e abre o paredão. Os mano e as mina tá curtindo o batidão. Na cidade grande, na periferia, essa batida bate, bate com fantasia. Olha aí. Em todas essas tripas essa batida é aceitada. Se você quer curtir com Forró do Boys, cola em nós e aprecia. Sobe, Ezequiel. Salve, meu garoto. Tamo junto.
E aí, Valten, Loves, e aí, meu garoto? Suave? Vamos jogar, galera, vamos jogar, mano. Tô jogando uma solo aqui, tá começo de live aqui. Início de live aqui, galera. Tô jogando aqui solo por enquanto. Tô de boa, mano. Suave na nave. Tentar ganhar aqui uma solozinha. Galera, vocês estão ouvindo a música aí, mano? Coloquei uma música aqui de fundo. Já como vocês não podem ouvir o áudio do jogo. Ah, o Ademilson. Salve, Ademilson. O Ademilson tá aí, mano. Ô, louco. Que bom, mano, que bom. Tô falando da música, Ademilson. A música de fundo. Ó, o Walter não tá ouvindo, o Walter. Demil está sem sono. Sério que você não tá ouvindo a música? Não, vocês estão ouvindo ou não a música? Está tocando. Vou aumentar mais um pouco. Aê, Forró Boys, é isso aí, Ademilson. Forró Boys. Ou melhor. Deve ser porque eu tenho um carro com meu amigo. Ah, deve ser por isso. Ó, o Renato Reis, salve Renato. Que música é essa, mano? É Forró Boys, cara. Não está no volume certo. Os caras estão me confundindo aí. O Robôs é massa, cara. Não abaixa nem aumenta. Ela está no volume certo. Ah, entendi, entendi. Boa, boa, boa. Valeu, Ademilson. Obrigado. O cara ali, velho. O cara ali. Nossa! Eu não tô jogando ranqueada não, mano. Tô jogando normal. O cara não tinha nada, velho. Esse drone de novo.
Drone chato. Vem piriguete. Vem piriguete, vem. Vem piriguete, vem. Mata esse drone. Tô pra dar uns tiros nele aqui. Mano, que música top. Nossa, tô louco, dá vontade de dançar, velho. Olha. Uhul. Deixa eu ver a galerinha aqui que tá assistindo. Tem Renato Reis. O Ademil, o Saká entrou agora, ó. Salve K. O Valten. É, tem uma galerinha até boa. Pra noite, né? Pra madrugada até de boa, tá de boa. Dá vontade de tomar uma cachaça, ô louco. Só porque eu não tomo, entendeu? Só porque eu não tomo, senão eu ia sentir essa vontade aí também. É, ué. Só porque eu não tomo. Eu tô com 237 munição. Eu tô de boa, cara. Não vou ficar andando aí não, vacilando não. Tem Zé Carrinho demais. Eu vou camperar aqui mesmo. Esperar a galera vir, tô safe. Mas tem uma ali que é melhor, cara. Tem uma pra cá que é melhor, vou pra ela. Olha lá, aquela lá, ó. Vou pra lá. Tem uma visão melhor. De novo o drone, filho da mãe. Ó, tem cara pra cá, ó. Cadê o cara que eu vi ali? Os cara some do nada, mano. Eu vou pegar aquela planta ali. Vou pegar, vou me arriscar. Vou tomar um headshot lindo. Oh, mano, não, velho. Ah, velho, não, mano. Dá vontade de parar de jogar isso aqui, mano. Ah, velho. Ah, não, mano. Aí se ferrar, velho. O cara sai matando de carro. Tomei na jabiraca, calma. Cadê a galera que quer jogar? Ninguém quer jogar? Tomou na jabiraca, mano. Cauteu gamers. Alex Douglas. Cara, comentei só com teu nick, mano. Comentei só com teu nick, velho. Pra me copiar aqui. Vamos lá. Comenta só com teu nick aí. Atamóvel. Beleza, Alex. Aí sim, mano. E agora facilitou pra mim. Ó, Vitor Gameplay. E aí, cheguei, mano. Tamo junto, Vitor.
tá lá o Alex. Se tiver Discord, melhor ainda. Que eu acho difícil. Já aceitei, Vitor. Já aceitei o todinho, mano. Ó, o Valtem. Como é que é? Cauteu. Aí por que você não fica cauterando? Aí por que você não fica cauterando? Mas não adiciona porque eu ainda não baixei. Vou entrar. Baixando, tá baixando. Entra lá no jogo, mano. E a música tá rolando, tá top rolando. É isso aí, Vitor Games. Bota é pra tocar mesmo. Kagome. Quem é Kagome, mano? Não sei quem é Kagome, não. É isso aí. Aí, procura meu nick aí. Digita aí, mano. Comenta só com o teu nick aí, ou então você já manda o convite. Se tiver mandado convite, já aceita aqui. Comenta teu nick aí. Alex Douglas. Pô, o Alex tá aqui, mano. Cadê a galera? Cadê o Todinho, mano? Todinho, não tá pra tá online lá não, cara. Vai acordar os vizinhos, rapaz. Não, mano, tá baixinho aqui. Cadê o cara aí, mano? Cadê o Cauteu? Comenta com o teu nick aí. Comenta só com o teu nick, mano. Pra eu ver aqui. Ô, oh, salve Capelele. Capelele. Vamos, galera. Comenta aí com o nick de vocês. Ó, vou andar aqui com ele. Kawan, já mandou o convite, mano? Ou não? Já mandou o convite ou não? Ah, o Vitor não vai jogar mais hoje, não. Mas já tá aceito, o Vitor. Tô morto de sono, cheguei da festa da amiga da minha mãe agora. Ô, oh, louco. É isso aí, galera. Já adicionei aqui, né? Vamos ver quem tá online aqui pra chamar. Quem foi? Quem que tá aqui? Kagome. Quem é Kagome? Que demora, mano. Como assim, Walter? Tá adicionando a galera, Walter. Bora, Alex. Aí, garoto. Ah, tá. Oh, foi mal, Walter Love. Que demora pra baixar o... Ô, Cauteu, atualizei lá, não apareceu o teu nick não, mano. Cauteu, não apareceu o teu nick lá não. Fechei um squad aqui já. Na próxima. Beleza, na próxima eu te chamo. Relaxa, não esquenta não que nós... Olha a bateria do celular, ainda tá cheia. Pois é, cara, eu não ia mais jogar Free Fire, mas... A galera pediu muito Free Fire, entendeu? A galera pediu muito Free Fire. Aí eu tô voltando com Free Fire. Valeu, Cauteu, por seguir, mano. Tamo junto. É isso aí. E o som tá rolando. Se vocês quiserem, galera, que eu tiro o som, eu tiro o som, galera. Vocês que mandam. Quem manda aqui é vocês, tá ligado? Yeah.
Cai na ponte perto da Sentosa. Como assim? Ponte perto da Sentosa. Acho que é aquela lá, né? Lá tem muita coisa. Oh, o Cauteu já caiu. Ah, lá deve ser lá, né? Ai! Bugou. Bugou, velho. Ô, oh, louco, mano, bugou. Olha lá, ó. O cara não cai não, ó. O Lucas quase me mata de pistola. O moleque é bravo, hein? O moleque é bravo, quase me mata de pistola, velho. Tá baixando o PUBG Mobile. Ô, louco. Lê meu comentário, cara, o que se der pra mim ler aqui, eu tô lendo, velho. Só que eu tô na treta agora. Eu tô precisando de kit. Caraca. Ah, velho, nossa, mano. Opa, o cara tá foda, mano, joga isso aqui, mano. Se esconde e vê, pô. Free Fire e PUBG é top, mas tem gente que critica a galera do PUBG e também do Free Fire. Ah, mano, é, sei lá, não vou nem comentar sobre isso, velho. É gosto, né? Fazer o quê? Eu gosto dos dois. Eu gosto dos dois. Cada um tem seus lados positivos, seus lados negativos. Free Fire, por exemplo, tem esse lado negativo aí que é o bug, cara. Atualiza aqui, ó. Tem várias galera online aqui pra me chamar, ó. Não aparece aqui, velho. Isso é foda, mano. Cadê o Cauteu? Cadê o Cauteu? Fazer o que, né, Snake? Bom se tiver carro lá na ilha da Sentosa, eu vou ver o campo, vai fechar lá. Cadê o Cauteu? Não vai jogar não, mano? Você disse que ia jogar, entra lá, mano, entra lá. Entra lá, entra lá, entra lá. Esperando aqui, mano, tô esperando. Atualizando. Beleza, tô aqui, ó. Tô atualizando aqui, maninho, ó. Tô atualizando, chefe. Tá aparecendo ninguém não, só esse tal de esses dois olhos ali. Ó, Marco XXT. Nada, velho, nada. Faz o seguinte, que é o teu. Cria o grupo, mano, e me chama lá. Ô, louco, velho. Cria o grupo e me chama, mano. Vou dormir já aqui, velho. Na hora, Vitor. Tamo junto, garoto. Vai lá. Boa noite pra você. Cadê o Cauteu? Manda convite, mano. Tô esperando aqui. Vamos ver, galera, se ele vai criar o grupo e me chamar. Não, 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 não. Ele não, não, Alex, não. Tem que ser o Cauteu. Cadê o Cauteu? Cauã.
Aí sim, beleza. Ó, ó galera, olha o que aparece. Agora já não aparece os outros, cara, que eu tava jogando. Olha, olha como é foda, mano, esse jogo. Já não aparece mais os outros. Olha isso, mano. Não aparece, mano. Coloca duas aí, mano. Agora ele não vai, Será que ele tá me assistindo? Coloca duas aí, cara. Aí, boa, boa, boa. Eita, paixão. Olha, Lisa. Olha, Lisa. Assiste, vai assistir Free Fire, Lisa. Nossa, acho que ela não gosta de Free Fire, não. Vai, vai, calma. Né? Muito tempo, né, Lisa? Cauã, vamos lá, Cauã. Jogador aqui com Cauã. Galera, na moral, o Free Fire tá cheio de hack. O Free Fire está cheio de hack. Muito neguinho aí usando hack. É forró boys, papai. Salve, Patrick, beleza? E aí, mano, beleza? Eu tô suave na nave, garoto. Já faz umas 12 horas que nós não se vê, faz muito tempo mesmo, ô louco, né, Lisa? Muito tempo, Lisa. Mas foi minha mãe quem me ensinou. Vamos cair em mil, porque a treta é garantida. Valeu, Lisa, depois só aceita e nós joga. Vamos ver, eu quero jogar com a Lisa, quero ver se ela é boa mesmo. Tem cara de ser muito noob lá no PUBG. Ô louco, papito. Será que ela é noob, mano? Quero tirar essas dúvidas. Eu vou te carregar, filho. Carrega, papai. É, galera, não tinha pra mim não, era 2 contra 1, velho. Matei 2 ainda. Ô, louco, esse mano onde caiu, velho? Onde esse cara tá, mano? Forró boys, não forró bosh. Onde esse cara caiu, velho? Eu marquei. Marquei 1000, o cara não caiu lá. Aí, aí ferrou comigo, velho. Aí ferrou. Né, Pedro? Morri, mano. Era 1000 contra eu, 1000 contra eu aí, ferrou. Marquei 1000, o cara caiu lá no, na ponte. Cula. Ah, eu tô ligado, Walter. Eu gosto da treta, mano. Só que aí tem que, a galera tem que cair junto, né? Pra facilitar, velho. Derrubei 2 ainda, pô. Aí os caras me tiraram meu sangue lá, velho. Aí ficou mais 2 ainda. Detonei uma equipe ainda. Um ondu lá. Os caras pegaram só a solo do Jax. Fala, Lisa. Forró boys, é forró boys.
Forró Boys, papai. Forró Boys aqui. Será que ele vai mandar convite ou não? Ele falou que ia chamar. Tá demorando demais. Ô, Liz, o que foi que eu fiz, cara? Ô, louco. Tá triste comigo? Cadê o cauteu? Como assim, mano? Não tem como chamar, não, cara. Olha aí. Não, cadê o cauteu? Entra lá, cauteu. Não é o Cauã, não, mano? Cauteu não é o Cauã? Como assim? Pensei que era o Cauã. Ô, cauteu, entra lá, mano. E cria a sala e me chama, velho. Faz isso lá, por favor, cara. Senão não tem como nós jogar, não. Porque aqui não aparece você pra me chamar, não. Vou esperar aqui. Eu espero que ele tenha visto isso. Ó, o Cauã. Ele nem é isso aqui, não, não. É, não, mano. Nem é isso aqui, não. Sei que era ele. Você não me deu parabéns. Como assim? Eu nem sei. Como assim, mano? Mano, quando for cair na mil, sempre fique agachado. Parabéns, ô Lisa. Não sei porquê, cara. Não sei se você tá completando o ano. Ô, cadê, mano? Esse cauteu aí, velho. Cadê o cauteu? Ele é esse Cauã? Cadê cauteu? Você é o Cauã, mano? Comenta aí pra nós aí, por favor. Você é esse Cauã que mandou o convite? Ah, é ele, velho, é ele. Ah, tá, beleza, cara. Eu não posso chamar você, só você pode me chamar. Quinzeninho hoje. 20 de maio. Nossa, só 15? 15? Eu pensei que ela era mais velha, velho. Parabéns, ô Lisa. Felicidades. Tamo junto. Quero um pedaço de bolo, viu? Salve, Oliver Gameplay. Salve, o Valtem tá voltando aí. Valtem Love Stars. Ai, papito. A Lisa tem 15 aninhos. Oh, meu Deus. Novinha, mano. Ô, louco. Pensei que era mais velha. Ela queria... Já tava... Ai, meu... Caraca, já tava pensando em ir no PV dela lá dar uns queixos nela, né? É, uai. Vou ir pro aniversário da Lisa. Eu quero é o bolo. Eu quero um pedaço de bolo, cara. Tô nem vendo. O cara disse que quer ir pra ponte, né, mano? Como é que vai pra ponte? Vou deixar ele marcar aí. Não vou cair, não. Vou esperar ele marcar, velho. Não adianta eu marcar, os caras não caem. Vou esperar ele cair, pra mim cair. A festa vai ser na minha casa da praia. Ô, louco! O maluco não se decide, não, olha. Bora, Cauã. Se ele pular, eu pulo. Vou seguir ele. Pulou. Olha que chique, né? Muito chique. Esse... Ó, tem cara indo lá. Ó, o que é que dá eu esperar os outros, ó? Vamos ser os últimos a cair, velho. O cara que quer cair aqui tem que cair cedo, velho. Cai certo.
Salvei o maluco aí, ó. Salvei. O cara não tá salvo não, mano. O cara não tá salvo não, velho. Ô, louco, mano. Pega o kit aí, viado. Que eu tinha ouvido alguém pular aqui. Eu sabia que tinha alguém aqui, velho. Tava ouvindo os passos. Uma 4xzinha pro Jack. Muito obrigado. Vou colocar aqui a 4x, né, pai? Silenciador. Beleza, suave na nave. Gostei da calça dela. Dela? Salve, Elô. A Elô tá junto. Olha o Davi Silva aí. E aí, mano? Beleza? Sumido. Calça dela? Como assim? Ah, tá, da garota que eu matei, né? Beleza, entendi. Tô boiando aqui. Pra onde esse rapaz quer ir, hein? Elô, vamos jogar depois, Elô. Não tava vindo porque... Aí sim. Já tava com saudade já, cara. Deixa eu... A tela do celular tá toda suada, deixa eu... E aí, Lu, já terminou de jogar lá com tua equipe lá? Já foram dormir? O que foi que aconteceu? Mano, essa Elo aí é viciada, galera. Pensa numa garota viciada, cara. Tava com saudade de mim? Tava com saudade de você, Davi. Davi deu uma sumida até grande, mano. Não estava jogando com ele. Com eles. Não estava jogando com eles, não. Ah, tá. Mano, aquele barulho lá, o Elo. Tinha alguém assistindo novela lá, velho. Não, vou sair. Eu não aguento, não. Não consigo me concentrar, não. Barulho de novela, sei lá o que é aquilo. Não vai me dizer que era você, mano. Pelo amor de Deus, cara. Como é que a galera, como é que alguém consegue jogar assistindo alguma coisa, velho? Opa! Tomei um tirinho gostoso, hein? VSS, silenciadinha, né, pai? Cadê, hein, cara? Olha lá. Filho da mãe tá com... Opa, como assim?
Não. Ah, mano. Ou vocês viram isso? Ah, velho, vai se ferrar, mano. Cliquei no mapa nessa merda, mano. Ah, velho, vai se ferrar. Que merda. Pode sim, Davi, pode sim, mano. Ô, louco, mano. Cara, hoje não tô nos melhores dias, não, ó. Na moral, velho. Louco, mano. Eu cliquei na porcaria do mapa, velho. Olha o Satoru Kaneko. Pode jogar, mano. Pode jogar. Me adiciona lá no jogo lá que eu chamo. Me adiciona aí, ó. Manda convite pra mim que eu só aceito, galera. Beleza? Pessoal, fala o seguinte aqui, galerinha, ó. Fala o seguinte, galerinha, que tá me assistindo aí na live. Bora, galera. O primeiro, comenta um nome de uma música aí pra eu colocar aqui, que eu tô com a fim de ouvir uma música diferente. Comenta o nome de uma música aí. O primeiro que comentar eu vou colocar aqui. Um nome de uma música. Vai, o primeiro e o segundo comentário, vai. O nome de uma música pra eu colocar aqui pra nós ouvir. Vai, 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 vai. Salve Márcia, salve Rivan. Dragon. Dragon? A Lilo tá esperto. Dragon, vou procurar aqui agora, Dragon, né? Ô, Elo, já entra lá no Discord, Elo. Entra lá no Discord pra nós jogar, mano. Vamos lá, vamos lá. Deixa eu procurar aqui, Dragon, né, mano? Dragon. Quero ver uma musiquinha diferente. Dragon. Não, aqui apareceu foi Dragon Ball. Tá me trollando, ô, Elo? Dragon? Ah, imagina. Ah, tá. Aí sim. Imagine Dragons. Beleza. É isso? Believer? Deixa eu ver se é. Não, não é Imagine Dragons? Ah, tá. Vamos colocar aqui. Imagine Dragons. Ah, colocou só Dragon. Apareceu Dragon Ball aqui pra mim. Vamos ver a música da Elo. Bora, galera, manda convite que eu vou aceitar agora. Ó, o Irvan Livinha, salve Livinha. Vamos aceitar aqui a galerinha. Cadê, galera? Satoru. Ó, o Satoru BR. Tá aceito, Satoru. Galera, se mandaram convite pra mim, eu tô aceitando aqui, hein? Cara, se Free Fire, talvez eu possa finalizar com PUBG, hein? Cadê? Quem mandou convite aí? Quem mandou convite vai comentando no link aí. Quem mandou convite? Que eu vou aceitar aqui agora. Vamos lá, galera. Vamos lá, galera. Vamos, Davi Silva. Entra lá no Discord, Davi. Só Free Fire e talvez PUBG aí no final. Pra finalizar. Fala, Davi. Como é teu nick lá, cara? Entra lá. Tu já tem adicionado? Não, não. Manda convite lá pra mim, Jackson BTK. Joga com eles primeiro, Jack. Com a galera da live. Depois jogamos só nós dois. Não, mas não tô entendendo. Quer jogar off ou na live? Não entendi, Elo. Me pesquisa logo, por favor. Meu nick é Rei da Ark. Não, mano. Ô, Davi. O Davi não complica as coisas, não, Davi. O quê? Rei da. Vocês têm que mandar convite pra mim, galera. Que pra mim só aceitar fica mais fácil. É Jackson BTK, né? É, Jackson BTK. Vamos ver.
Eu só tenho Free Fire no celular da minha avó e do meu pai. Nós estamos no momento livinho, nós estamos jogando aqui Free Fire, mano. Ó, meu amor, aí você pode jogar com todos eles de boa. Ô, gente, você é da live também, pode jogar comigo aí. Aí, mano, manda seu Discord. Beleza, Cauti, eu vou mandar aqui, cara. Ô, louco, já que você tá do nível 45. É isso aí. Caraca, mano. É foda isso aqui, viu? Calma aí, galera. Eu vou mandar o link do Discord. Não, aceita aí. Calma aí, calma aí. Eu vou mandar aqui o link pra galera aqui. Mandou convite ou Rivan? Ó, oh, já. Oh. Ah, é eu. Gabriela. Salve, Gabriela. Ó, oh, galera, o link do Discord, mano, é esses aí, ó. Esse aqui, ó. Ó lá, ó. Só entrar e ficar na sala de espera que eu puxo. Pessoal, comenta outra música aí, galera. Comenta outra música aí pra mim colocar aqui. Por enquanto eu vou aceitando aqui a galera. Cadê o X? Fire. XO, XO. Teu nick, como é que é o teu nick? Fire. Eu gosto da música Fire. Ah, beleza. Ó, o rei da AK. Beleza, tá aceito aqui. Calma aí, calma aí. Quem mandou convite, eu vou aceitando. Tô aceitando agora, cara. Só mandando o convite. Ô, tô te ouvindo, mano. Jackson, deixa eu te convidar logo. Calma aí, cara. Calma aí. Relaxa, nós vamos jogar, mano. Tu me convida aí. Relaxa, pô. Tu tá no Discord. Prioridade pra quem tá no Discord. Coloca Zé Droguinha. Zé Droguinha, como assim? Por enquanto eu vou dormir. Manda convite pra mim aí. Manda convite pra mim que eu aceito aqui. Ó, não mandou convite não, o cara aí, ó, mano. O cara não mandou convite não. Meu nome é Fire, é? O nome da música é, cara? Fire? Ô, Davi. Como é o nome da música, mano? O nome da música é, cara? Fire? O quê? Tu falou Fire aí, mano. O quê? Tu falou Fire? Não é o nome da música, não? Não é o nome da música, mano. Fire? Não, mano, deixa quieto. Deixa quieto. Tu falou Fire aí. Ah, o nome da música é Fire. Quem é que canta essa música? Fire? Não é o nome da música, não? Hã? Quem é que canta essa música, mano? Fala, vai lá. É que eu não tô conseguindo me escutar muito alto, tu tá falando baixo. Ah, louco, mano. Eu tô falando baixo, velho. Louco. Como assim, mano? Galera da live, tô falando a baixo, galera. Fire. Já tô entrando, me adiciona. É, cara, manda convite, galera. Manda convite que eu aceito, galera. Não, vocês não estão mandando convite, mano. Eu não vou mandar convite pra vocês. Passou um ano pra mandar pra vocês. Cara, calma aí, deixa eu ver isso aqui. Ó, isso aqui dá pra me mandar, ó, o Rivan. Eu vou mandar pro Rivan aqui. Eu não, mano, não, eu perco muito tempo o negócio de adicionar amigo. Aceitar é mais fácil. Os caras não entendem, velho. Ó, mandei pro XOX. A Livinha. Livinha, por favor, o que, mano? Deixa eu ver aqui o que ela tá dizendo aqui. Livinha, pulei de paraquedas. Hã? É uma música. Eu tava de paraquedas e caí no meio do baile. É? Pulei de paraquedas é uma música? Olha a novinha jogando a rabeta e os moleques jogando. Deixa eu ver aqui, pulei de paraquedas. Ah, é verdade aqui. Deixa eu colocar aqui, pulei de paraquedas. Jogando Free Fire? É. Ô, louco, deixa eu ver isso aqui. Vamos ver isso aqui. Eu tava de paraquedas e caí no meio do baile. As novinhas jogando rabeta, mas eu não vai jogando Free Fire. Cadê tu, mano, no jogo? Tu não tá aqui, não. Ah, não, velho. Manda convite pra mim. Vai lá, cria a sala. Cria a sala. Onde dão vale. Ô, Davi, cria a sala e manda convite pra mim. Tava... Ô Davi, mano. Ô Davi, tá me ouvindo, mano? Manda o convite lá, cria a sala, velho. Aí, boa.
Cadê o seu? É verdade. Eu vou chegar no Free Fire. Ela é novinha jogando rabeta. Os moleques jogando Free Fire. Bora. Calma, tem gente ainda pra jogar. Chama. Calma, eles não estão disponíveis pra mim aqui. Galera, fica na sala inicial, galera, pra eu chamar vocês. Abaixa um pouquinho. Abaixa um pouco. Isso que é bizarro de verdade. Puta que pariu, isso que é bizarro de verdade. Cadê a Elo? Elo, tá aí ainda, Elo? Tá faltando alguém aqui, ó. Joyce Game. Joyce. Como é teu nick, Joyce Game? É a Jojo, mano, é? É a Jojo, né? Comenta aí, se for a Jojo, aceita agora, vi aqui. Ô, Joyce Game, é a Jojo? Calma aí, calma aí, calma aí. Calma aí. Beleza, Jojo, vou aceitar aqui. Jackson. Tô ouvindo, cara. Abaixa um pouco aí. De novo, cara? Ô, louco, mano. Tô abaixando aqui faz hora, velho. A galera da live não vai ouvir, não, a música, mano. Ah? Eu não tô conseguindo te ouvir muito bem, não. Pronto, Juju. Tá aceita. Eu vou atualizar aqui, deixa eu ver quem tá disponível aqui. Peraí que eu tô falando de música. Não, tá faltando uma pessoa, cara, pra completar o squad. Esse menino é teu irmão? Não é meu irmão. Ele é da live, também, galera. Ele é da live. Só que ele tá no Discord. Por isso que eu falo pra vocês entrar no Discord. Eu já mandei o link aí. Se vocês entrar no Discord, vocês vão poder falar também. Vocês vão poder conversar comigo também. E eu dou prioridade pra quem tá no Discord, galera. Ó, cadê, ó? Aí, tá. Não tem ninguém, mano, pra chamar. Cadê a galera da live aí pra me chamar? É, eu vou iniciar um aqui com ele, velho. Chama eu aí. Cauteu não tá disponível, cara. Você não tá online aqui, ó. Presta atenção aí, mano. Ó, tô atualizando, ó. Não aparece pra mim. O jogo é bugado, mano. Bugado. Vou jogar três. É o meu jeito de jogar o squad aqui com três. Dá gol aí, dá gol, Davi. Ô, Davi. Ô, Davi. Ô, Davi. Ô, louco, mano. Ô, Davi. Ô, Davi. Davi. O quê? Dá gol, mano. Ô, louco, faz hora que eu tô te chamando aqui, mano. Dá gol. Vamos. Aperta o play. Tu não tá esperando alguém? Não tem ninguém aqui pra chamar, não. Aí só vai. Vou botar a música Fire. Só vai, mano, só vai. Bota a música Fire, vou olhar. Mas quem é que canta essa música, cara? Quem é que canta essa música Fire? Pesquisa Fire. Hã? Quem é que canta a música? Quem é que canta a música? Mano, hoje tu é louco, velho. Tá de fone não, cara? Tô. Maluco do céu. Eu tô quase gritando aqui, velho. No louco. Pois não grite. É interessante, Livinha. Se baixar é bem melhor. Não é obrigado não, mas eu dou prioridade pra quem tá no Discord, ó. Embrasada, chapadão de Dovale. Hoje tu só veio na intenção de frau, hein, mulher? Essas malandras. Assanhadinha. Que só quebrar, vem pra favela. Fica doidinha. Então vem sentando aqui. Senta aqui. Essas malandras. Assanhadinha. Assanhadinha. Que só quebrar, vem pra favela. Fica doidinha. Então vem sentando aqui. Jackson? Tô aqui, mano. Vamos cair onde? Aqui, ó. Senta aqui. Vai. Senta aqui. Boa. Não, mano, lá onde eu marquei, ó. Amarelo. Vai.
só quebrar, só quebrar, só quebrar. É, falei pra pular não, é isso aí que é foda, mano, ó. Tá vendo aí, galera? Vocês estão vendo aí, né, na live? Pularam todo mundo, me deixaram. Eu marquei aqui, eu falei que era no amarelo, né? Ah, é foda, velho. Eu tô seguindo o verdinho aqui. Fazer o quê, né, galera? Não, mano, não, não, na moral, velho. Me deixaram sozinho aqui, velho. Me diz se tem como ganhar uma partida assim, galera. Não tem, mano. Se caindo junto já tá difícil. Começar no gráfico ultra. Ó, os caras caindo lá. Mano, tu não sabe o que eu achei. Achei uma mochila nível 3. Jackson. Mano, eu tô concentrado, velho. Não me chama assim não, mano. Pega essa praga de panela, véi. O que eu tô fazendo? Ai, tu tá com aqui. Agora foi um. Eita, mano, tem um na frente e tem um atrás. E aí, Jamaica? Suave, mano. Deixa eu tentar ajudar aqui a galerinha aqui. Eita, mano, eita, mano. Ai, já matou. Não é besado, não. Mataram o cara? Vai ficar muito. Aí, mataram. Ai, meu Deus, precisa de um colete. Aqui, um colete nível 3. Galera, se não ler os comentários, é porque eu tô ligadaço aqui, mano. Olha. Tem um atrás, tem um bem ali. E aí, Jackson? Falou, mano, vou dormir já, Valtin. Valeu, meu garoto, valeu por assistir, cara. Até aqui. Tamo junto. Boa noite pra você. Vá com Deus, vá na fé, vá na paz. Estamos junto, garoto. O Satan não fala, não. Esse cara deve ser surdo, velho. Esse cara, na moral, esse cara deve ser surdo. Porque eu tô falando aqui com ele e o cara tá me ouvindo, não. Ele tá com uma dificuldade pra me ouvir, eu louco, velho. Quem? Tu, cara. Tu tá dizendo que não falo? Tu tá falando comigo ou com quem? Eu tô dizendo que o Sato não fala, não. Não, pô, eles não tão Discord, não. Ó o carro ali, ó. Ó o carro ali, ó. Atropelar, cuidado. Chapadão de Deus, vai. Pode atirar aí. Eu vou comer o cogumelo lá sobre isso. Coitado do cara. Já que você não deixa ele quieto, não. Ele mal queria fazer uma zoeira com ele. Aí sim, agora a galera tá todo mundo junto, galera. É isso aí, eu gosto de ver a equipe jogando assim, ó. Ai. Depois chama pra jogar, Jaque. Beleza, Jamaica. Eu acho que você tá no Discord, né, mano? Se tiver no Discord, já fica lá na sala de espera, cara. Fica na sala de espera, meu irmão. Vamos pra zona, gente. Ok, vamos pra safe. Essas novinhas estão doidinhas e elas querem vrau, vrau, vrau.
Elas querem Brown. Oi, Livinha. Me adicionou lá, Livinha? Mandou convite? Essas malandras. Assanhadinha. Elas só querem Brown, Brown, Brown. Ah, tô todo equipado, eu tô todo equipado. Puta que pariu, isso que é pesado. Ô Jackson. Ô oh, Metroground, Metroground. Fala aí, Davi. Tô falando 2x? Já tenho 4, mano, tô de boa. Cola funk, olha só, mano, ali vinha. Coloca funk pesadão, ô louco, mano. Beleza, galera, nós estamos na madruga aí, não é horário de criança não. Eu vou tacar um proibidão daqui a pouco. Pesadão. É, eu vou tocar um pesadão daqui a pouquinho. Eu gosto de pesadão. Relaxa aí que eu vou colocar um MC lá. Vai, vai, escolhe uma boa aí, Olivinha. Fala uma boa aí pra me colocar. Tomando X. Já tem um, mano, já tem um. Tomando X. Você tá jogando no celular? Exatamente, mano. Tô jogando no celular, cara. Só quebrar, só quebrar, vrau, vrau, e as novinhas, assanhadinha, vão perdendo a linha. Eita, tô caralho. Coloca MC Danny, beleza. Ó, o Jamaica. MC Danny, se for proibidão. Nunca nem vi. Tem tiro? Nesse kit aqui. Só tenho 10, mas não tem problema. Ô, louco. É, cara, isso não é horário, não. Vou mandar, não tô nem vendo. Isso, MC Danny. Beleza, galera. Vou procurar agora. Vou procurar MC agora. MC Danny. Eu mato, pegou os kit médicos. Pega aqui, pico. MC Danny. MC Boca de Pera. MC Danny, beleza, tá aqui. Procurei, vamos ver. Senta aqui. Senta aí, senta. MC Pererê, senta, MC Pererê, Bruninho Beat. Senta, senta, senta. E MC Danny. Jogando Free Fire, eu pulei de paraquedas. Vai fazer a fila e vem uma de cada vez. Vem, faz a fila e vem uma de cada vez. Boca de pelo, boca de pelo. A galera tá colocando aqui, ó. Cadê? Boca de pelo, é? Boca de pelo, cadê isso? Boca de... E aí, boca de pelo. Beijou na boca da menina que mamou. É do MC Danny? É do MC Danny? Cadê, cadê? Vamos tirar aqui, Jackson. Boca de pelo, e aí, boca de pelo? E aí, boca de pelo, como assim? Boca de pelo... Tu nunca ouviu essa música, não? Não, mano, boca de pelo é o quê? É do MC Danny? O baile tá em baile. Ah, não, MC. Ah, tá. Chapada, gente, como assim, galera? Me ajuda aí, galera. E aí, boca de pelo. Galera, manda o cantor e o nome da música, mano. Vai facilitar pra mim que eu sou meio noob nessas paradas. Vem cá, Sato, vem cá. E aí, boca de pelo. Você tá beijando a mina que mamou o bonde inteiro. Cadê, cara? Faz a fila novinha, fica à vontade, é? Ô, galera, me ajuda aí. Cadê, galera? Sai daí, mano! Jackson! Calma aí, galera, calma aí, galera. Deixa eu resolver uma paradinha aqui. Vem cá, Jackson! Tem um cara ali, olha. Ah, louco, é quantos mesmo ali, mano? Vem aqui, vem aqui, rápido. Ele vai te matar, vem aqui. Levanta logo aqui, rápido. Levanta rápido. Vem, vem, vem. Já caiu. Galera, fala aí, galera. Fala o nome do cantor, mano. O nome do MC e o nome da música. MC. Que eu tô olhando aqui, MC Danny, não vi nenhum boca de pelo aqui não, galera. Me ajuda aí, mano. Esqueci. Facilita aí. Ai, entra meu Deus na legenda, fala que procura MC DW. Me ajuda. Primeiro essa... Aí, boca de pelo. Ah, a galera não ajuda, me não. Me ajuda, Jackson. Ajuda, Jackson. Que louco, o cara já caiu. MC Don Juan. É claro, né? Levou um tiro na cabeça. Levou um headshot. Peguei um capacete que pegou. Vou colocar um aqui por enquanto. Vou colocar um aqui por vai enquanto, galera. Vocês não se decidem. Olha a Lisaninha, salve. E
Vamos. Ai, Matheus, tem um cara aqui. Caraca, eu fui música. Fui colocar a porcaria da música aqui e me ferrei, velho. Ah, velho. A culpa não foi minha, não. Ó, os caras já tinham tudo morrido, velho. Os caras morrem que eu nem vejo. Pipo botão grandão. Vai, pipo botão grandão. Valeu, Lisa. Tamo junto. Ô, Lisa, tá faltando aqui. Tá faltando um pra um squad. Entra lá, mano. Pesadão. Vai, pupotão grandão. Cara, minha avó nem sabe que eu tô acordado. Ô, louco, Livinha. Beleza, Elisa, entra lá. Depois coloca MC Don Juan, os opostos se atraem. Ah, sim, aí sim, galera. É assim que eu quero, ó. O Smoke colocou certinho. Colocou o nome do MC e o nome da música. É assim que eu quero, velho. Que pro botão grandão. Semana, sabadão, nós jogamos boné pra trás, na orelha o balão. Mais tarde é hora de palio, vou fora a branqueia dela. Zezé, só esperando aqui a Lisa me entrar. Vai acordar tua avó, hein? A Livinha vai acordar a avó dela. É proibidão. Tô aqui, cara. Vou botar algumas peças no. Cadê a Lisaninha? Não, mano, quem chamou essa daí? Ah, velho, não é pra chamar ninguém, não. Não é pra chamar ninguém, não, velho. Eles entraram sozinhos? Manda convite lá pra mim de novo, Davi. Né? Não, como é que é? Não, manda convite aí pra mim de novo. Não é recomendado para menores de 12 anos. Olha, galera, quem for de menor, vaza, papai. Ô, louco, papito. Ó, a Jojo mandou convite, a Jojo. Eu fui logo me apegar por você. Não é mesmas ideias, não curto mesmo rolê. Cadê a Lisaninha? Cadê a Lisaninha? Cadê a Lisaninha? Pô, chama, não tá aparecendo, mano. Na boa, velho. Ô, mano, não tá aparecendo aqui não, cara. Eu tô atualizando aqui, ó. Olha aí, ó. Não tem nenhum cauteu, não. Não tem nenhum Cauã não, velho. Ó lá, ó. Tem não, mano. Tem não. Ó a Lisaninha aqui, ó. É, não sou eu, galera. É o Free Fire que é bugado, velho. Ó, não aparece não, ó. Tá atualizando aqui, ó. O jogo é bugadão, o jogo. Não, cara, não tem como te chamar não, tá aparecendo não. Vai ficar de fora nessa, pai. Vai dar gol, Jojo. Vamos dar gol, mano.
Cadê a Jojo? Oh, meu Deus. Vamos, vamos, Jô, meu, não, mano. Ela não quer dar o play, velho. Dá o play, mano, dá o play, mano. Ô, louco, mano, olha a dificuldade, mano. Dá o play, velho. Bora, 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 bora. A garota não dá o ok, mano. Não dá o pronto, o louco, velho. Ela faz dia que tá querendo jogar comigo. Faz dia. Aí é quando consegue jogar e acontece uma coisa dessa aí. Aí é pra ficar fora mesmo, né? A gente brigou, MC do Juan. Beleza, a gente brigou. A gente brincou, na verdade, né? Cadê? Cadê, mano? Vamos, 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 vamos. Ah, velho, na moral. Na moral, vou sair. Na moral, na moral, na moral. Não quer jogar, não quer jogar, não. A garota não quer jogar, não. Quer jogar, não. Chama mais um aí, mano, não tá aparecendo não. A galera que tá aqui, ó, não tá na live não. Ó, mandando convite aqui, ó. Vocês não vão aceitar não, porque eles não... Tô nem na live não. Posso te empurrar. A Livinha tá ligada aí, ó. A Livinha tá ligada é no funk, mano. Cadê, Davi? Se aparecer aqui, mano, eu chamo, cara. Não tá aparecendo, não, ó. Nem o Cauteu. Bora só três. Vai, dá gol, então, mano. Dá gol, dá gol. Dá gol, dá gol, dá gol. Não tá aparecendo ninguém. Salve, Gabriela. Oi, beleza? Tudo bom? MC no sangue. Ô, louco, Livinha. Qual a sua idade, Livinha? É 15, né? Ela falou? Joga, popô. As ideias. 10 anos, ô louco, mano. 10 anos, velho. Como assim, mano? Ô, Cauã, vamos, Cauã. Smoke, então, joga, vai, mozão. Ô, louco. Qual o teu nick? Danone. Danone estragado. Vou fazer 11, 31 do 5. Tô sentindo que nós vai morrer. Bota, bota fake love, por favor. Bota, bota BTS fake. Como é que é, rapaz? Bota BTS fake love, por favor. Beleza, bota BTS fake. Pois, bota, é, BTS fake love. BTS fake love. Tudo certinho, tá ligado? Ó.
Tô ligado, galerinha. Adiciona aí meu Discord. Mano, Lisaninha, entra lá no meu servidor, cara. Vou mandar o, vou mandar aí o link do Discord. Oi. Passa aquele número pra mim lá. Tu tá ligado? Que foi, mãe? Diz que é o que, rapaz? Eu não vou mentir, vou falar a verdade. Ai, meu chato. Como assim? O cara vai fazer reação, ah, velho. Fala sério, não aparece a música pra mim, não. Ah, que merda. Quero é música, mano. Quero reação, não. Acho que é essa aqui, mano. Essa aqui. Tô vacilando aqui. Beleza, já coloquei aqui. Já coloquei aqui, já. Eu mandei o link do Discord, galera. Opa, valeu por seguir. Beleza, Danone. Melhor live do mundo. Ô, louco, valeu, Lizinha. Que isso. Melhor que assistir série na Netflix, ô louco. Ô louco, mano, fala aí, mano. Não, mano, tu tá falando muito baixo, cara. É o que, rapaz? Eu vou tocar música. BTS Fake Love, mano. Um maluco ali, velho. Mano, relaxei, mano, relaxei. Só joga, só joga. Deixa eu matar um cara aqui. Cadê o maluco? Cadê o maluco, velho? Ô, louco. Depois, depois, galera. Calma aí. Cadê o cara, velho? Ô, mano, tô te ouvindo, cara. Tu fala baixo demais, cara. Eu não tô te entendendo muito bem. Tem que falar um pouco mais alto, velho. Depois vou tomar um café. O cara tá falando comigo, galera, aqui no Discord, mas eu não tô entendendo nada, velho.
Jackson, coloca aí. Colocar o quê, velho? Ô, mano. A música. Que música, cara? Fire. De novo, tu só fala a música Fire, velho. Não fala o nome da banda, mano. Eu já te disse que é BTS. Oi? É isso aí, Lisaninha. Tô no Discord aqui com o Davi Silva. Só que ele fala baixo demais, mano. Entra lá na... Ô, Lisaninha. Entra na sala lá no Discord. Você entra lá na sala de espera. Clique em conectar sua voz lá na sala de espera que eu vou te chamar pra sala ao vivo, ok? Vai lá correndo lá rápido, que nós começa a falar, conversar aqui. BTS Fire. Ah, BTS Fire, né? BTS Fire. Como é que eu colocar a música que tu tá pedindo? É BTS Fire, né? Aham. Uhum. Beleza. Acho que é essa primeira aqui, eu acho. Deixa eu ver se... Tem um montão de cara aí. Depois dessa, coloca MC Arraia. MC Arraia. Você quer MC Arraia? MC Lana Julieta. Galera, daqui a pouco eu vou fazer o seguinte. Eu vou contar de 1 até 5. Quando eu falar já, geral vai comentar o nome de uma música. O primeiro que comentar, depois que eu falar já, eu vou escolher, vai ser a música que eu vou colocar pra tocar, beleza? Se prepara aí, galera. Daqui a pouco. Cadê os caras? Tá pra cá. E aí, não começa não a música? Não tô conseguindo. Aparece só vocês dois. Não, Lisaninha, você não tá entendendo. Você vai ter que clicar lá na sala de espera. Entra na sala de espera e conecta-se a voz. Sala de espera, que eu vou te chamar lá pra sala ao vivo. Vou te puxar, entendeu? Sala de espera. Não é a sala ao vivo, sala de espera. Eu vou te puxar pra sala ao vivo. Entendeu agora? Dois coletes, três. BTS Fire. Especialmente para Davi Silva. Foi, eu acho. Vou olhar aqui agora. Vou dar uma olhada aqui. Pronto. Ó, tem a Danone, tá lá, ó, a Livinha também. Daqui a pouco eu vou chamar geral, galera. Daqui a pouco eu vou chamar geral lá. Pra jogar com nós. Tá ouvindo aí, ô Lisa? Oi. Aí. Ai, que susto. Oi, tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Tô sim. Aí. Tá, eu não tô ouvindo. Deixa eu baixar aqui mais a música. Tô aqui, ô. Caraca, eu não acho o capacete, galera. Eu vou terminar. Eu tô só tô correndo aqui, ó. Essa é a live por enquanto. Isso é uma toca, meu. Vai, velho. Tô seguindo na partida.
É o quê? Salve, Tainá. Oi, beleza? Tudo bom? A Alice tá que nem o... Tá que nem o Davi falando baixo. O quê? Falando, tá... Eu? Aí, agora sim. Calma aí, Livinha. Calma aí, Livinha. Calma aí, Livinha. Daqui a pouco aí eu vou contar de um até 5. Vocês falam o nome de uma música que eu vou colocar. O primeiro que comentar, eu vou colocar a música. Agora, por enquanto, vai ficar sem música. Essa música cocô. Galera, não acho capacete, eu não acho nada, velho. Mano, não dá pra jogar com música não, velho. É, muito horrível. Eu vou botar uma música aqui. Vou ouvir aqui uma música. Tipo, você não sabe da onde vem os caras, você não escuta os caras entrando, é muito foda, velho. Não, aqui no PUB até que não atrapalha, ou melhor, aqui no Free Fire até que não atrapalha muito não. Agora no PUBG, meu Deus, eu nem tento colocar música. Vou botar música. Eu quero ouvir. Tem nada pra fazer. Vou botar pro Snapchat. Que nem pediu, ok? Vou botar pra baixo. Coisa feia. Eu. Eu tô mal equipado. Cala a boca, deixa eu ouvir minha música. Quero ouvir minha música. Eu quero ouvir minha música, tá? Tô, que tal? Na próxima partida eu entro. Positivo. Você tá me ouvindo? Olha aqui, galera. Na sala de espera tem o Danone, né? Danone estragado, e tem a Livinha na sala de espera. Depois eu vou chamar vocês, viu? Passar lá ao vivo pra nós jogar. Beleza, Danone. Depois eu te puxo, cara. Depois eu te puxo. Caiu. Caraca, cadê esses caras? Ai. Livinha, eu não vou jogar, como assim? Calma, mano. Ô, Davi. Oh, meu Deus do céu, velho. Ô, Davi, calma aí, mano. Quê? Davi, tá gritando aí. Oi. Você tá dando? É o Davi, galera. É o Davi que tá gritando aqui. Ai. Eu quase não tô ouvindo esse outro aí, velho. Esse cara tá louco, é? Ele quer me atropelar. Você assusta minha filha. Ô, pessoal, galera, vou chamar a galera que tá no Discord aí. Eu acho que vai ter uma vaga só. Boa! Atira no carro, velho. Não tá aí, velho. É barulho demais. Ô, Davi, para aí, Davi. Nossa, o cara aqui. O cara aqui, cara. Deixa eu ver o carro. Ô, Davi, eu vou te mutar, mano. Vou te tirar da sala. Davi, eu vou te tirar da sala, mano. Na moral, velho. Por quê? Tá me atrapalhando, velho. Por que eu tô fazendo? Não sei o que você tá fazendo. Ora, esse... O cara coloca o cara na sala de, na sala ao vivo, o cara que fica gritando aí, mano. Ora, esse é o babão. Relaxa aí, Gabriele. Relaxa aí que eu vou fazer a contagem jazinha, porque nós já estamos no final aqui da partida. Já que eu faço a contagem. Oxi.
Calma, falta 14. Chama o nome, pai. O Davi morreu que eu nem vi. Vou entrar em live também aqui, velho. Beleza, isso ali já era. Olha aí, morreu. Oh, é uma gangue, mano, é uma gangue. Já era pra mim, ferrou. O Jackson, tu tem Instagram? Ixi, é três, velho. Oh, não ouvi, eu tava atirando aqui. Instagram. Como é que é? Tu tem Instagram? Não tô entendendo, mano. Tu tem na casa. Ninguém tem Instagram. Quando é pra falar alto, ele não acho fala. Acho que você tem Instagram. Não, tem um não, tem um não. Ou melhor, eu tinha, né? Não sei nem como é. Não sei nem se existe ainda. Pesquisar. Vou dizer que é meu nome, mas não é assim. Uma pessoa. Ô, louco, mano. Muito negro aqui ainda. Olha lá o cara lá, ó. Isso não faz o maior sentido. Isso não faz o maior sentido. E aí, Jack, você é Cauã, beleza? Olha isso, cara. Olha isso, cara, tá me acertando. O cara tá me atingindo, velho. Ah, véi. Dava não, essa ainda dava não. Era dois squad que faltava. Dois squad, mano. Ô, oh, louco, mano. É mesmo, né? Ó, matei um só. Pessoal, atenção, galerinha aí da live. Atenção, hein. Vou fazer a contagem, hein. Vou fazer a contagem pra mim começar a organizar aqui as paradas dos squad, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não, moço, não. Calma aí, velho. Calma aí. Por favor. Vamos lá, galera. 7, 8, 9. 1. Atenção, galera. Vou contar. No já, vocês já comentam o nome da música. Ô, Davi, não me atrapalha não, mano. Mano, eu vou te tirar da sala, velho. Na moral, mano. Ô, louco, cara. Galera, vou contar. Aí no já, vocês comentam o nome da música. O primeiro que comentar, eu vou procurar a música, vem. 1... 2, 3, 4, 5, já, vai! Bora ver qual vai ser a primeira, vamos ver. Vai. Pronto, o Danone estragado já comentou aí, ó. Do I wanna know? Do I wanna know? Não sei falar inglês não, mano. Vou procurar agora aqui. Como é que é aqui? Do I wanna know? Aqui, apareceu. Ixi, parece que é famosa essa música aqui. Ai. Tá aí. Ai. Coloca aí. Ele comentou antes. Não. Eu tô ligado aqui, viu? Tô ligado aqui, Livinha. Help Gold. Como assim, Help Gold, mano? Exame. É Happy Gold. Happy Gold. Você está ao vivo no meu canal no YouTube. Eu também tô fazendo live no YouTube, galerinha, viu? Tô fazendo live simultânea aqui. Omelete. Jack o Droid, nome do canal. Quem quiser se inscrever lá, viu, galera? Jack o Droid, galera. Nome do canal lá, ó.
Jack? Jack o Droid. Quem quiser assistir pelo YouTube, ó, tá valendo. Já coloquei aqui, galera. Agora vamos começar aqui. Chamar a galera. Cadê a Lisa? Bora, Lisa. Manda um convite pra mim. Ah, não. Dá pra me chamar. Dá pra me te chamar. Casual mesmo. Beleza, Livinha, vou te puxar aqui pra sala. Bora. Oi. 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 Eu não vou falar muito, não. Beleza. O Danone. O Danone. Ai, ai. Vou chamar. Tudo bom? Danone. Tudo bom? Ô, Danone, tá me ouvindo, mano? Também. Toma. Você vai jogar, cara? Chamei. Ô, Danone, você vai jogar, mano? Pô, o cara saiu, velho. 1, 2, 3, 4. E aí, velho? Chama mais alguém aí, mano. Calma aí, tô tentando aqui. Ô, Danone, você vai jogar, mano? Desculpa aí, mano. Ai. Tua voz tá bugou. Estragado. Tua voz bugou. Qual o teu nick lá? Eu não vou entrar na partida, não. Salve, salve, Josiel, game. E aí, parceiro? Danone. Eu não vou jogar, não, Jackson. Mano, não tá aparecendo pra mim, não, velho. Vai ficar de fora. Danone. Ô, Danone. Oi. Como é teu nick, mano? No jogo, lá no jogo, como é que é? Ô, Jackson. Danone FX. Beleza, já mandou convite pra mim? Danone, já mandou convite pra mim? Bom, Jackson. Tudo bem, graças a Deus. Super Gil. Jackson. Calma aí, cara, tô conversando com o cara. Danone, ô Danone. Galera, quem quiser entrar na sala, tô enviando aqui o link da sala. Ó, o Danone tá aqui, beleza? Aceitei o Danone. Quem quiser entrar na partida, entra aí através desse link. Eu vou deixar no papel. Danone não tá pra mim aqui, mano. Ô, Jackson. Oi. Pode falar, Lisa. Deixa eu criar uma partida. Mano, eu vou tirar o Davi. Ô, Davi, eu vou tirar o Davi. Vou tirar o Davi, calma aí. Tem como você enviar o link pra eles aí e eles entram na sala, sem você adicionar. Mas é isso que eu faço, galera. Tudo super, e você? Vou mandar o link novamente aí do Discord, galerinha. Tudo super, e você? Fala comigo. Oi. Ó, mano, o Danone saiu. Aí, mandou o link pro pessoal aí? Eu mandei de novo aqui. Ó, o Danone saiu, então não quer jogar, velho. Saiu do Discord, não quer jogar. Saiu. Quem quiser jogar, entra na sala aqui, ó. Ó, o Danone saiu, então não quer jogar, velho. Saiu. Lisa, vamos fazer o seguinte, Lisa. Deixa eu chamar alguém aqui da minha lista aqui. Isso, vem. Hoje tá ruim pra aceitar a solicitação. Ó. Oh, aê! Chama outro aí. Oi! Por enquanto tá a música aqui. Rap Lord. Calma, deixa essa música aqui da galera, do cara aí passar. Do I Wanna Know? Jackson BTK junto com Lisa Aninha, hein? Ô, louco! Oi.
Ô, Davi Silva, eu te tirei, mano. Você tava atrapalhando muito, cara. Tava atrapalhando muito. Bem... Tem duas pessoas através do YouTube que tá vendo. Sejam bem-vindos a todos. Eu saí daqui da chama, vou continuar lá. Não tem pra entrar e não vou sair. Os que não pertencem eu devolvi. Ô galera, lembrando aí. Pra entrar e não vou sair. Os que não pertencem eu devolvi. Lá se tudo bem, tá? Cadê o feito lei? Tá dando baixo pra me repetindo. Nosso destino é uma caixa de surpresa. Eu pago você pra me dizer. Meu nome é o Nick no Free Fire, galera. Jackson BTK, cara. Esse que tá aparecendo na tela aí, ó. Aí, galera, vocês que me seguem aqui, vamos atingir os 250 que eu falei. Que em breve tá fazendo com vocês o pacote diamante aqui no Free Fire, viu? Baixa só atingir 250 aqui, mas se quer seguir nas redes sociais e no meu canal pra o sorteio acontecer. Vamos nessa, galera. Vamos pra treta, papai. Bem-vindo, Guzica. Salve, salve pra você. Inclusive, quem já me segue aqui também vai concorrer, só que não vai ser as mesmas chances que concorrer lá também. Seguir nas minhas redes sociais e o canal, tá beleza? Infância foda do Whindersson Nunes, né, Livinha? Oi? Infância foda do Whindersson Nunes, né? Não entendi nada. Não, a Livinha comentou aqui. Eu acho que cai o cara aqui com a gente. Beleza, tô de uma 12, aquela 12zinha de 2 tiros. Que, ô, meu Deus. Só Jesus na causa. Ah, já tem a outra 12 aqui. A grandona, a gigante, a poderosa. Pronto, achei uma MP5 aqui. Tá de buenas. Quem achar a M14 me avisa. Tá aqui onde eu tô. Ai, só acho munição de 12. Tá aqui, ó, onde eu tô. Caraca, velho. M14 aqui, ô, Lisa. Não achei nenhuma arma. Boa, velho. Pra longe só tem a 12. Tá me ouvindo, Lisa? Ô, Lisa, tá me ouvindo? Ela tá me ouvindo não, galera. Calma aí. Ô, Lisa, tá me ouvindo? Eu tô. Ó, tem um M14 aqui onde eu tô. Jackson, né? É. José aqui vai pegar o José. Tô indo. Corre, corre. Valeu. Aí, tamo junto. Mochila level 2 aqui pra quem quiser. O povo não tá me escutando lá. É só nós dois aqui. O cara pegou a 12 gigante, que merda. Ai, meu Deus. Pô, os caras vão pegar tudo, velho. Deixa eu ver aqui os comentários aqui. Tá precisando de quê? De 12, é? Pode falar uma música agora? Não, não, Cauteu. Agora não. Nós vamos jogar concentrado agora, cara. Só quando terminar a partida, entendeu? Quando terminar a partida, aí eu faço a contagem novamente.
Para ganhar, é isso aí, vamos ganhar. Eu não tenho um colete não, viu? Cara, eu não tenho nem colete nem capacete. Igual a eu, só tô com, com o corpo. Tamo ferrado então. Pega essa plantinha aqui. Cogumelo. Cogumelo, exato. Alguém se arrisca aí na factory? Vamos lá, vamos lá. Tô sem nenhum kit, véi. Opa, delícia, achei uma SK. Não gosto de SK, véi. Ó, tem cara lá, tem cara lá, ó. Ô, oh, squad completa aí, ó, cuidado. Lisa, squad. Aonde? SW. Qual a numeração? Tô vendo. Nossa, véi. É o squad completo, galera. Vocês precisam de munição aí? Eu, Jax. Aqui, ó, munição AR. Oxe, ainda tem gente atirando. Pega aqui comigo. Cadê? Cadê você? Quem é quem? Aqui, ó, o Jackson aqui, ó, atrás. Só nós dois que tá conversando mesmo. Pronto, valeu. Não, tá de boa, tá de boa. Valeu, valeu, valeu. Bora. Ó, meu primeiro colete que eu vou pegar. Caraca, eu derrubei dois caras, não veio nenhuma kill pra mim, ô louco, mano. Caraca, agora que eu tô vendo isso, velho. Roubaram minhas kills tudinho, bando de ladrões de kill, velho. Vocês viram, né, galera da live? Matei, derrubei dois, eu. Não veio nenhuma killzinha, mano. Nenhuma killzinha. Quer ver o cara dizer que eu matei? Que eu roubei a kill dele. Ô, louco, ela roubou minha kill, que ela tá dizendo. Hã? Não roubei kill de ninguém, não, velho. Eu matei um e matei outro agora. Tava me matando, eu nem percebi que tinha outro cara, velho. Nem percebi depois. Tô com o colete todo lascado. Bem, o kit que eu tinha, tô usando. Como assim esse... Tá trolando, uai. Fala, Davi. Fala, Davi. Mano, se pudesse matar a pessoa do time mesmo, eu já tinha matado. E aí, galera? Não, Davi, você tá atrapalhando muito, cara, na live, velho. Não tem como eu te colocar, não. O Davi pedindo de novo pra entrar na live. É. No jogo. Quer entrar, mas aí ele atrapalha muito. É criança, né? Fazer o quê? Mano, eu vou te colocar de novo, cara. Mas se bagunçar, vai sair, velho. Eu vou te colocar de novo, mas se bagunçar, vai sair. Na próxima eu te coloco. Mano, eu preciso de
Ô, louco, mano. Olha isso, ó, geral aqui, mano. Madrugadão aqui, a galera aqui, velho. Que isso, mano? 16 pessoas. Como assim, viado? Salve, Cauteu aí. Tamo junto, ó. O Cauteu sempre aí nas lives, mano. Deixa eu jogar essa. Alguém vai querer munição de SMG? Eu vou jogar fora, mano. Alguém não, Lisaninha, né? Que é só ela que tá. Só ela que tá me ouvindo. Vai querer não, né? Oi? Beleza, vou jogar aqui fora. Eu tô com munição AR. Gosto de arma com munição SMG. Pronto, joguei fora aqui. Bastante. Aí, tô com medo que meu pai. Não sei o quê. Galera, se você não respondeu os comentários é porque tá foda, mas tô concentrado aqui na partida, galera. Tentar ganhar aqui. Pra ver um drone. Eu tô com medo. Ô louco, Davi. Salve Ítalo Vlog, Ítalo Vlog, salve meu garoto, tamo junto. Ô, Jacques, tá sem colete ainda? Tô com nível 1 aqui. Capacete 1, colete 1. Ixi, tudo um, velho. Exato. Acho que tem gente aí nessa casa. Eita, dungeon. Eita, testa uma coisa. A dungeon. Morreu gente aqui, hein? Pessoal, entra no Discord lá, cara, pra jogar com nós. O link tá aí nos comentários, o link. Fisgo! E aí, Fisgo, bem-vindo à live novamente. Eita, mano, será que vai dar certo aí? A Siri vai falar alguma coisa. A Siri? Como assim, Siri? Salve Free Fire! Simbora, galera. Fica aí, não. Vamos que vamos! Pois é, virei o flash. Siri, cara, eu sei o que é um Siri, cara. Eu sei o que é um Siri, cara. Mas o Siri que eu conheço não fala, não, velho. Tem gente lá na torre. Tem gente aqui na torre, hein? Positivo. Tem gente lá na Beleza, torre. Free Fire. Adiciona sim, cara. Só manda o convite aí, ó. Jackson BTK que tá aparecendo na tela aí pra você. 120, 120, 120. O carinha tá 120. Manda convite pra mim que eu aceito depois. Cara, eu tô ferradão. Red Dot, capacete 1, colete 1. Tem outro lá na torre, tem outro lá na torre. Jackson BTK, Jackson BTK, tá aparecendo aí na tela aí da live. Vamos se adiantar, galerinha. Pegar safe aqui. Tem um cara atrás, tem um cara atrás. O cara atrás lá, ó. Vou cair, vou cair. Ah, velho, caí, cara. Tem um cara atrás, mano.
Não, o cara me acertou de trás, foi pela por trás. Tô com pouca vida, eu vou morrer. Como assim, Free Fire? Não tá aparecendo na tela aí, mano? Deixa eu olhar aqui, cara. Deixa eu me assistir aqui, velho. Deixa eu olhar se não tá... Ó, tá aqui, cara. Jackson BTK bem grandão aí, cara, na live. Jackson BTK tudo junto aí. Sério que vocês não estão vendo isso, velho? Sério, mano? Olha, grandão aí, mano. Branco. Tá cego, mano. Ô, louco. Olha aí, grandão, tô assistindo a live aqui. Tá aparecendo aqui, grandão. Ah, o Davi tá vendo, o Davi. Manda o convite que eu... Manda o convite que eu aceito, mano. Beleza? Galerinha, vamos aproveitar, se prepara aí nas músicas. Vou contar de 1 até 5. Saiu da aba aí, velho? Não, não. Vou contar de 1 até 5, vocês comentam, ok? A minha vida, velho. 2, 3, 4, 5, já, vai. Comenta aí a música, o nome da música. Acorda, tu